Além de Scarpa e Bruno Rodrigues, outros três nomes estrangeiros entram no noticiário colorado para possibilidades de reforços em 2024. Enquanto isso, o internacional que chega a São Paulo faz um exame em Johnny para saber a gravidade da lesão no tornozelo do volante colorado. A gente vai falar sobre tudo isso. Então, tu sabe, fica comigo depois da vinheta. Fala Colorado, fala Colorado, como é que vocês estão? Tudo certo? Tudo beleza? Boa sexta-feira para todo mundo e bora falar do Internacional, porque tem muita coisa para a gente atualizar aqui do nosso Colorado. Fica comigo até o final do vídeo, te inscreve também no canal aí, ativa a notificação e deixa teu like, compartilha para o maior número de Colorados possível aí, porque com certeza essas informações vão ser muito importantes para estar aí nos grupos, nos whats, enfim, nas tuas redes sociais como um todo, beleza? Não te esquece também que tu pode ganhar uma grana, minha parceira sempre aqui é a KTO, kto.com. Com, tá te esperando lá para te divertir. E usa aí o cupom Ernest para ganhar 20% de freebet. Uh, vamos falar primeiro rapidinho do Johnny, tá? Porque assim, ó, me falaram ontem que o Johnny não tem lesão, tá? Só que ele tá com uma dificuldade de caminhar e ele tá com uma, uma, um leve inchaço no tornozelo. E por conta disso, ele faria um exame para saber se de repente não teria alguma gravidade um pouco maior a lesão no tornozelo que tirou ele da partida, né, agora contra o, o Cuiabá no meio da semana. O jogador do Cuiabá cai por cima né, do tornozelo dele, ele chega a pedir automaticamente né, a, a troca, já vai para o banco de reservas colocar gelo, a bolsa de gelo fica, a imagem pega, né, inclusive a televisão pega a bolsa de gelo. Ainda no, no reservado lá, né? Da Arena Pantanal. E aí, o pessoal tá meio assim por conta da, da possibilidade de uma lesão, né? Então, confir, não é que confirmaram, né? Porque só o exame que pode dizer isso, né? Mas muita gente diz assim: olha, acredito que não rompeu. Acredito que não tem problema para fazer cirurgia nem nada. E aí, só pra ter uma ideia de quão, de, do quão o tamanho disso tá? Já lá na Espanha, o Carlos Freitas, que é um parceiro meu lá, jornalista de lá, que seguido é, tá trocando figurinha comigo sobre algumas questões lá da Europa, já mandou mensagem porque já reverberou lá, né? Porque o Johnny está vendido para o Betis. Da Espanha, agora para a próxima temporada 2024, o Inter que chega a São Paulo, então, para fazer esse exame e também, obviamente, para se preparar para o jogo contra o Corinthians, agora no finalzinho da tarde, no né, início da noite desse sábado, 18 horas, lá no Itaquerão. Beleza? Lucas Colar ontem trouxe uma informação de que o Inter não ganha em São Paulo desde 2009, desde 2009, com o gol, aquele golaço do Neymar, do Neymar. Olha o absurdo que é a, o retrospecto do internacional. Mas vamos falar um pouquinho também então de uh, reforços, né? Porque olha só, é claro, né? Vivo dizendo aqui, estamos numa época de eleição e temos de ficar bem de olho, né? E, e algumas dificuldades a gente tem, claro, para apurar todas as informações aí de possíveis reforços que a gente tem uh, no noticiário do internacional. O que eu posso dizer para você é o seguinte. O Gustavo Scarpa e o Bruno Rodrigues, esses o Inter sim tem interesse, está indo atrás e fala óbvio que em off, mas fala abertamente sobre esses nomes, tá? Só que ontem surgiram três nomes estrangeiros e esse está bem difícil de conversar com alguém sobre qualquer coisa. Por exemplo, ontem surgiu a informação do Alexis Vega. Que é um mexicano, né? A informação inicial foi trazida pelo, pelo, pelo jornalista Lennon Haas, tá? E aí é um, ele é um meia, ele também ele pode jogar como segundo atacante e também como extrema, tá? E o que, que acontece? Ele estaria de saída do Chivas, estaria com um contrato a encerrar no Chivas do México. E aí poderia então assinar um pré-contrato e com isso o Internacional poderia ter procurado ele ou teria procurado ele, né? A Revista Colorada conseguiu falar com o Jailton Oliveira, que é o representante do Alexis Vega no Brasil. E o representante, e claro, né, que quase sempre o representante ele quer dizer que o clube procurou porque pensa ele vai valorizar o ativo dele, né? Ele vai valorizar a concorrência, vai fazer com que outros clubes. Ó, oh, vamos dar uma olhada nesse cara aqui, né? Até porque o cara tem 26 anos e é seguido constantemente chamado na seleção do México. Então, uh, o que, que ele. O, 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 o Jailton disse o seguinte: a princípio não houve procura do internacional pelo jogador. Talvez foi feito, sei lá, uma consulta em cima de outro representante em cima de outra pessoa de repente que possa ter uma outra procuração enfim alguma coisa mas pelo menos está dizendo aí o representante do jogador no Brasil tá e outros dois nomes daí é o seguinte um é o meu parceiro lá do Uruguai tá o Alexander Barbosa que é um zagueiro uh, ele ele tá aqui eu até vou pegar aqui tá é o seguinte o Alexander Barbosa, zagueiro de 28 anos, 1,93m. Ele, ele, ele é argentino, tá? e ele também tem fim de contrato com o Libertar do Paraguai. Tá? Essa informação é do Uriel Yug, que é também meu parceiro lá, da, lá do Uruguai, da imprensa Uruguaia, já também troca figurinha comigo diversas vezes. Só que. A questão é a seguinte: ele além de zagueiro, ele joga de lateral esquerdo, tá? Tem 28 anos, como eu falei, só que também tem três. Tem dois clubes interessados além do Inter, segundo o Uriel. Cerro Portenho, o Atlético Mineiro e o nosso Colorado. Assim, Esse nome aqui é, já teria rodado também no nome no, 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 na lista de reforços do Inter no meio do ano. Ah, só que daí, claro, como tinha essa questão de fim de contrato. Preferiram né, aguardar agora para o final do ano. Pelo menos é o que me contaram aí meio que nos bastidores. Aí, além desses dois, cara, tem um que parecia fake news e que eu, eu te confesso que esse eu não tenho informação, tá? Mas eu vou botar na lista aqui para vocês porque o Globo Esporte ontem deu uma informação de que o Inter seria um dos, jog... um dos clubes interessados em naritan é, que é Naitan, né, na verdade, Naitan Nandes, tá, o que que esse cara aí é um absurdo, né, camisa 8 da seleção uruguaia, ele foi formado no Penarol, daí ele depois foi pro Boca Juniors, jogou Libertadores, aí foi vendido pro Cagliari, da Itália, e aí aqui que entra a grande parada, né, me parece meio fora da realidade do Inter, primeiro porque é um jogador de seleção, é um jogador jovem ainda, tem 27 anos, tá... E hoje ele vale na casa dos 16 milhões de euros, porque o Cagliari comprou junto ao Boca o jogador por 16 milhões de euros. E hoje a Inter de Milão, segundo inclusive o Eu País do Uruguai, estaria interessado nesse jogador. Esse eu não consegui conversar com nenhum representante, mas como eu falei. Quem botou na lista de, de possíveis reforços do Internacional foi o Globo Esporte, numa matéria ontem ao final da noite. Então, eu estou trazendo aqui para vocês, mais para a gente atualizar os nomes que estão surgindo aí no mercado. E, claro, à medida que as coisas vão evoluindo, vou trazendo para vocês. Só para vocês terem uma ideia: tá? no Cagliari, o Nandes ele fez 142 jogos, 5 gols e 16 assistências. Agora. No seu período, né? desde que ele foi contratado lá em 2019. Vamos ver, seria um baita nome, não tenho nenhuma dúvida. Agora, tem umas questões que a gente pode avaliar, né? Se temos estrangeiros nas listas de reforços aí, que eu não só estou trazendo para vocês, mas que outros colegas também apuram, a gente pode daqui a pouco ter uma, uma leitura de que alguns estrangeiros ou algum estrangeiro vai sair do né? Hoje a gente tem oito. Se a gente pegar o Rocher, o malho, o Bustos, o Gabriel Mercado e o Nico Hernandes, mais o Arangues, o De Pena e o Enervalência. São oito. Só podem jogar sete. Já temos um a mais. Isso, claro, no Campeonato Brasileiro. Né? Os jogos da Libertadores ou da Sul-Americana não precisam. No caso, vamos jogar Sul-Americana. Então, é uma coisa também, uma questão de se observar. Nico Hernandes, daqui a pouco, está indo embora. DP nesses dias falou na zona mista que quer continuar no Inter. O próprio Hugo Malho, que não sabe qual é a possibilidade aí de continuar ou se por conta da lesão não vai antecipar uma volta para a Espanha. Enfim, tem muita coisa aí para a gente ficar ligado. Por isso que eu te peço sempre: te inscreve no canal e ativa a notificação, porque daí tu fica ligado nas notícias do Colorado. Valeu? Um forte abraço e a gente vai se falando. Tchau!